Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Acomode-se confortavelmente, deitado ou sentado. Procure fixar seus olhos em um ponto fixo, olhando levemente para cima, focando apenas neste ponto. Mantendo os olhos abertos, respire lentamente, respire profundamente. Ao inspirar, prenda um pouco a respiração e depois solte. Inspire mais uma vez profundamente, prenda um pouco a respiração e solte. Focando nesta respiração, você vai relaxando, inspirando, prendendo e solte. E você vai repetindo esta respiração, ainda de olhos abertos, inspirando, prendendo e solte. Agora, eu vou contar de 3 até 1. E quando chegar no 1, você poderá fechar os seus olhos e relaxar. 3, 2, 1. Fecha os olhos. Isso. Agora, imagine que você está num lugar calmo, seguro e tranquilo, e que neste lugar tem uma rede. Você deita nessa rede e começa a balançar de um lado para o outro, de um lado para o outro, e você vai percebendo que seu corpo vai relaxando. E neste momento, você pode iniciar uma contagem de 10 até 1, bem lentamente. E a cada número, você relaxa mais e mais. 10, 9, 8, isso, relaxa. E você balança para um lado, para o outro, para um lado, para o outro. 7, 6, 5, relaxa mais e mais. 4, 3, 2, 1, relaxou. Agora que você já está bem relaxado, você continua percebendo esse lugar, que é um lugar muito agradável, calmo e tranquilo. Este é um lugar que você se sente muito bem. Você começa a perceber o barulho do vento, você começa a observar a natureza, as coisas ao seu redor, a tranquilidade deste lugar, e você relaxa. Como esse é um lugar de muita paz, você percebe e permite que todas as funções do seu organismo estão sendo reequilibradas. Seus músculos estão repousados, calmos e relaxados.
Seus nervos estão serenos. Todos os seus órgãos estão em funcionamento perfeito, funcionando em perfeita harmonia. Todo o seu corpo está sendo banhado de alegria, amor, tranquilidade e coragem. Suas células gastas, enfermas e envelhecidas estão sendo substituídas por células novas, fortes e saudáveis. Todos os dias, sob todos os aspectos, você está cada vez melhor. Todos os dias, sob todos os aspectos, você se sente cada vez melhor. E com essa mesma energia positiva, peço que você repita mentalmente para você estas afirmações. Hoje eu vou me conceder uma nova liberdade. Hoje eu vou me conceder uma nova liberdade. A partir de hoje, eu me permito ser livre. A partir de hoje, eu me permito ser livre. O que me incomodava antes, hoje já não me incomoda mais. O que me incomodava antes, hoje já não me incomoda mais. Agora que tudo está em perfeita ordem, você vai apreciando esse momento, se sentindo bem e vai voltando para o momento presente. Porque a partir de agora, quando você quiser e achar que já foi suficiente, você pode abrir os seus olhos e viver uma vida muito melhor.